Hoje estou aqui com uma pessoa muito especial, a minha prima. Tchau, eu e Isabelle do Ibi. Eu tenho três. E hoje a gente tchau, tá eu sou muito engraçadinha. E hoje a gente está aqui para fazer uma bolha bem grande, se der certo. Tem uma apresentação que eu não sei fazer vídeo aí. Vai, gira um pouquinho mais para lá. E agora vamos começar. Vem, bebê. Tá indo, tô indo. Tu tem que puxar e esticar. E assim. Já. Um, dois, três e... Já! Uau! E antes a gente conseguiu. Já pisou. Não. É melhor que eu as coisas com a madeira. Vamos ver se é resistente. Oi, Nathan. O teu pai disse que tu não virou aqui hoje. Não precisa vir mais. Tá chorando. Eu botei. E ele viu? Quer fazer mais uma? Quero fazer mais! Então deixa eu apertar aquela muito gostosa. Então, ó, tu fica com esse pedaço. Uhum. Com esse pedaço, ela é muito gostosa. Tem que dar um puxadão, hein? Olha, gente, aí vai. Mas ontem que ai, toca sim. No vilão e ali. Aí sai. Eu esfrei, eu vou almoçar com o meu. Ó, tem várias. Tu leva as crianças. Mas eu quero mais lote. Ai, o João abriu. Mais duas? Eu tô com mais duas? Porque o Nathan vamos lá. Mais um monte. Mais um monte? Sim. Então. Piada! Eu nunca fiz vídeo, sabia, gente? Ontem de noite? Vai. A gente já fez um vídeo que a gente fez fazer um monte. Fica lá no Instagram. Não me lembro. Da Sarinha. Vai. Um, dois, três e... Já! Acho que é um leite. Nossa, ontem daí a Nata chegou, era quase 8h30. Não, mas deixa eu te contar, chegou quase 8h30, né? Faltava 5 para as 8h30. Daí eu peguei, Nata, vamos correndo no mercado. Tinha dado tudo, tinha fechado, o Mac fechado aqui. Fomos lá naquele Mac lá embaixo, sabe? Perto dos camelô lá. Pelo amor de Deus, eu não consegui fazer rancho. Eu comprei muito. Ah, já tá contando aí pra vocês. Só mais gente. Ah, vamos mostrar o Josué.